Os jogadores de handball da Artística, de Avanca, fizeram mais uma vez o seu evento anual, na Mortosa, que representa também o começo das férias de verão. Tiago Cunha, o anfitrião, conta ao Ribeirinhas que este dia é patrocinado com o dinheiro das multas, que provém de atrasos nos treinos, equipamento em mau estado e muitas outras faltas, que os jogadores aceitaram submeter-se. Isto é um encontro da Artística aqui em minha casa, mas é resultante de uma época inteira onde nós, com o dinheiro das multas, acabamos a nossa época por fazer uma pequena brincadeira para unir ainda mais a equipa aqui. Né, o espaço é disponibilizado. Isso quer dizer que todos os anos tem uma fortuna. Hein? Não, sim, acabamos sempre por juntar algum dinheiro que nos permite, no fim da época, fazer uma pequena brincadeira para comemorarmos sempre a época. Queres definir rapidamente o que é que são as multas? As multas é nós, por cada atraso, porque cada falta de rigor em termos de equipamento, de meias, de o fato de treino vestido, entre outras, acabamos por ter uma multa simbólica e no fim da época acaba por ser um bolo que nos permite fazer esta pequena brincadeira. Boa tarde, encontramos-nos aqui no encontro habitual da Artística, aqui na Mortosa. Vou passar aqui aos meus colegas para poderem dar a sua palavra. Sr. Rafael Malaquias, como nosso dirigente e apoiante incondicional, o que tem a dizer desta época da Artística? Por acaso tem muito a dizer, porque a Artística tem muito... A Artística é melhor que há. Muito bem. Passando aqui a um nosso jovem andebolista, que chegou este ano à Associação Artística da Banca, vindo de Canelas. O que podes dizer desta experiência junto de pessoas mais velhas, a tua primeira experiência na primeira equipa de um plantel sénior? Acho que, acima de tudo, foi um ano de grande aprendizagem e que foi muito positivo, porque fiz parte de um grupo que foi campeão nacional da 2ª Divisão e que ajudou indiretamente a que o sonho fosse possível de todos os avancanenses. Muito bem. Aqui um dos nossos capitães de equipa, sou Pedro Silva. O que tem a dizer quer destes festejos, quer da época brilhante que a Artística da Banca fez? Os festejos têm sido frequentes e anuais. Quanto aos festejos, foi sem dúvida fantástico o apoio que temos recebido de todos os adeptos e do povo avancanês e do distrito em geral. Muito bem. Para terminar, aqui o nosso Fibra Ótica, como toda a gente carinhosamente o trata. O que tens a dizer de mais uma época na Artística como um jogador importante neste título nacional? Queria agradecer a todos os companheiros de equipa, porque acho que foi uma época fantástica. Depois, 3 anos de em conjunto com eles, todos foi o mais importante. Acho que aprendi muito como jogador e um grupo fantástico, e tenho pena de não fazer parte desse grupo. Chegando neste momento os nossos suplentes, vamos dar aqui a palavra ao senhor Diogo Taboada, um atleta aqui de Leiria, vindo também na última época o nosso novo reforço, uma pessoa que está a adorar estar em a banca. O que tens a dizer de todo este convívio e de todas estas novas pessoas que conheceste? Queria agradecer a esta gente toda que está aqui. São todos muito boas pessoas, são todos muito bons professores. Aprendi muito com eles e agora, para o próximo ano, vamos fazer boa figura, não é? E continuar a trabalhar. Aos que se vão embora, queria agradecer a todos por tudo o que nos ensinaram, por tudo o que nos deram, e dizer que vão continuar para sempre connosco. Para estas tainadas a gente também os vai convidar, não vamos? Claro. Para estes almoços com bibes. E agora vou passar a palavra ao Badocha. Já não fazes parte, tu és polenta agora. Badocha, agora para o Badocha aqui. Sou tímido, pá, fala tu. Vou-me olhar a palavra. Eu tenho que melhorar primeiro. Fala tu. Eu tenho que melhorar primeiro a palavra, que está a ser.
É melhor a primeira palavra. Ana, fala agora. Agora está. Agora pode falar. Sim, agora é, caralho, desde onde andou e tudo. Ele tinha que melhorar a palavra, estava seco. Já é obrigatório estar em troco de mão. Pé, também olha, podes vibrar aqui. Fazes parte da equipa, anda, mano. Fala, mano. Anda lá. O capitão está com vergonha. Fala, vai lá. Fala como vice-capitão. O que eu tenho a dizer é que eu sou muito tímido e vou passar a palavra ao capitão. Ao capitão que ele está com vergonha. O capitão não tem condições de falar. O capitão não tem condições de falar. Fala aí. Ei, então. Capitão Ale! Capitão Ale! Capitão Ale! Capitão Ale! Pronto. Não vou dizer nada que as outras pessoas não tenham dito. Claro. Temos. Temos que agradecer a todos. Temos que agradecer. É este o espírito, é o convívio, é isto, o facto de termos sido campeões, acho que é um fato a assinalar, e sem eles não era possível. E temos que agradecer a todas as pessoas que estão aqui, que deram o seu melhor e vão continuar a dar, independentemente se continuarem no clube ou não, mas vão sempre estar com a artística no coração, e isso é que é o interessante. A eles, um muito obrigado e esperamos que continuem a apoiar a artística. Os jogadores de handball da artística estão bastante motivados para ir disputar a primeira divisão do campeonato de handball e tentar trazer para esta raja o primeiro lugar no próximo ano desportivo.